Are you coming with me? Vamos. I'm waiting for you to get me out. Okay, vem. Bom, estamos chegando em Point Loma e vamos no Supplantation, que é o restaurante de salada. Já falei isso algumas vezes, é o restaurante preferido da Olivia, você acredite ou não. What's your favorite restaurant? Supplantation. Acredite você ou não, é um restaurante de salada e é o preferido dela. Então bora comer uma salada. Tem outras coisas também, né? Partiu. Why you wish I didn't bring my camera? Because I don't like you put it on the ground. And when we leave it there, someone might take it. Okay, ladies first. Tá bom. Bless you. Bom, terminamos de almoçar aqui. Agora vamos descobrir o que fazer. A Olivia começa as aulas dela na segunda-feira. Tem que talvez ir comprar algumas coisas pra escola. Mas também dá um rolezinho que eu não sei pra onde ainda. Onde você quer ir, filha? Onde você quer ir? Where you wanna go? É isso aí. Vai querer comprar brinquedo, ó. Toda criança, né? Bom, a Olivia acabou de me dizer que ela quer achar uma fonte e jogar uma moeda pra fazer um pedido na fonte. Então, o nosso rolê vai ser tentar achar uma fonte que ela possa jogar uma moeda e fazer um pedido. Então, a missão da fonte partiu, foi. Fonte, a Olivia quer ir no carrossel, então vou deixar ela ir no carrossel primeiro. A empolgação da criança. Depois a gente vai na fonte ali. Com a melhor amiga dela, amiguinha. E aí, amiguinha no trem, ela pediu pra ir no trem também. Então, antes de ir na fonte, deixa ela ir no trem aqui, no Balboa Park. Ó, abre a mão. Let's go. Bom, o real motivo da gente ter vindo aqui no Balboa Park é porque a Olivia queria jogar moedas na fonte para fazer pedido.
Então é isso que nós vamos fazer agora, depois de ela ter brincado. Bora jogar moedinha na fonte. É isso aí. Agora cheguei aqui em Ocean Beach, vou levar a Olivia num parquinho e quero falar com vocês uma parada, rapaziada, que já me foi perguntado antes. Ó, tô tirando a Olivia do carro aqui. Vem, filha. Ai, calma. Vem. Uma coisa que já me foi perguntado antes, como que é ser pai nos Estados Unidos? Eu nunca fui pai no Brasil, então não sei dizer exatamente como é ser pai nos Estados Unidos. Mas não é fácil. Por que não é fácil? Porque eu sou pai solteiro, eu não sou mais casado com o pai da Olivia. Com a mãe da Olivia. Calma, não é pai. Não sou mais casado com a mãe da Olivia. Go get it, baby. E é muito difícil, porque metade do tempo da minha vida eu passo junto com a Olivia. Então eu faço janta pra Olivia, eu levo a Olivia pra escola, faço tudo com ela. E, obviamente, na metade do tempo da mãe dela, a mãe dela faz as mesmas coisas. Eu não tenho meus pais aqui, eu tenho meu irmão, mas meu irmão também tem uma filhinha recém-nascida, é casado, então também não dá pra ajudar. E é muito difícil, realmente, você ser pai solteiro num país do qual não é o seu país. Por mais que eu viva aqui durante 15 anos, realmente é difícil ser pai aqui, mas é uma coisa que você acostuma. Eu não sei ser outra coisa a não ser pai. Então realmente é parte de mim, é parte do meu dia a dia ser pai desta belezura. E o mais da hora é que ela gosta de fazer as mesmas coisas que eu gosto de fazer. Isso me deixa muito, muito feliz da vida. Vou levar no parquinho, fazer mais um rolezinho com ela. Dá a mão, filha. Dá o pulo. Outra coisa que a galera me pergunta, se a Olivia fala português. A Olivia entende tudo em português, não tudo, ela entende bastante em português, mas obviamente ela não fala muito, porque ela vai pra escola aqui e metade do tempo aqui também ela passa com a mãe dela, então ela só tem o contato com o português quando ela tá comigo, mas ela entende bastante coisa do português, certo? Acho que isso deve responder alguma das coisas que as pessoas sempre me perguntam em relação a ser pai e em relação à minha filha, certo? É isso aí. Bom, saímos do parquinho onde eu fiquei 2 horas, literalmente chegamos às 4, saímos às 6:30, 2 horas e meia no parquinho. Agora eu tenho que ir no Target porque as aulas da Olivia começam na segunda-feira e então eu tenho que comprar coisas pra escola dela. Partiu o Target, depois pra casa, dar banho na criança, dar janta pra criança e sentar pra editar esse vlog aqui, certo? Foi. Ready? Mm-hmm. Daddy, look at that.
Bom, basicamente esse foi um dia completo meu com a minha filha. Então, meu, isso que eu faço no fim de semana quando eu tô com ela. E eu dou rolê, levo ela pra jantar, pra almoçar. E obviamente agora eu tô aqui em casa. Essa é a vista da minha casa aqui. Irada demais. E rapaziada, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mostrado pra vocês como que é a vida de um pai aqui nos Estados Unidos. Quer dizer que não é que todos os dias são assim, tem os dias que eu levo ela pra escola, tem os dias que eu tenho que levar ela pra fazer outras coisas. Mas basicamente, se vocês quiserem, for de um interesse de vocês, eu posso mostrar mais como é a vida de pai, posso mostrar mais como é a vida de qualquer coisa que vocês queiram saber aqui nos Estados Unidos. Então, obviamente, se você é novo no canal, por favor, passe pra rapaziada, pros seus amigos aí, pra galera seguir também o canal. Por favor, se inscreva e obviamente comente e diga o que vocês querem ver nos vídeos futuros dentro do canal aqui, que era Rise Up TV, agora não é mais Rise Up TV, é o canal aqui do Luiz Rizzi, certo? Bom, é isso aí, rapaziada, muito obrigado de verdade. Lembre-se sempre de curtir, não só o destino, mas também a jornada, que ela é muito importante. See you guys next time.